E com essas belíssimas imagens, relembramos o dia 8 de junho de 2011, 10 anos atrás, o Vasco conquistava a Copa do Brasil. Parabéns ao nosso clube. Lembrando para você, né, alguns fatos dessa conquista do Vasco. O Vasco teve como artilheiros o Alessandro com 5 gols, depois o Diego Souza com 3 gols, o Bernardo, Éder Luiz e o Marcel fizeram 2 gols, e com 1 gol, Dedé, Elton, Felipe Bastos, Jefferson, Rômulo, e 1 gol contra do Revson do Avaí a favor do Vasco da Gama. É, meu camarada, isso tem apenas 10 anos atrás. Os números da campanha do Vasco foram 11 jogos, 5 vitórias, 5 empates e 1 derrota. O Vasco fez 20 gols e sofreu 9. Teve um saldo positivo de 11 gols. Vamos relembrar a campanha do Vasco na Copa do Brasil. O Vasco estreou jogando contra o Comercial de Mato Grosso do Sul e venceu por 6 a 1. Os gols foram de Felipe Bastos aos 4 minutos do primeiro tempo, Marcel de pênalti aos 16, novamente Marcel aos 24, Jefferson completou no primeiro tempo aos 45, fazendo 4 a 0. Já no segundo tempo, o Éder Luiz aos 12 e Rômulo aos 21 fizeram os 6 gols do Vasco. Foi uma partida única. Já pela segunda fase, o Vasco enfrentou o ABC de Natal 2 vezes. No jogo de ida foi 0 a 0 lá em Natal. No jogo de volta, jogando em São Januário, venceu por 2 a 1 e de virada. Gol de Alexandre de pênalti aos 7 do segundo tempo e Bernardo aos 32 do segundo tempo. Já pelas oitavas de final, o Vasco enfrentou o Náutico, vencendo a primeira partida por 3 a 0 lá em Recife, com gols de Dedé aos 32 do primeiro tempo e Alexandro aos 6 e Bernardo aos 47 do segundo tempo. No jogo de volta, o placar ficou no 0 a 0 e o Vasco se classificaria assim para as quartas de final. Já nas quartas de final, o Vasco enfrentou o Atlético Paranaense com 2 partidas dificílimas. A primeira, lá em Curitiba, o Vasco empatou em 2 a 2. Gols do Alexandre aos 36 do primeiro tempo e Diego Souza aos 28 do segundo tempo. No jogo de volta no Rio de Janeiro, o Vasco saiu perdendo de 1 a 0 e precisava pelo menos de um empate, porque naquela época o gol fora valia. E o Vasco empatou aos 34 do segundo tempo com um gol de cabeça do Elton. Já na fase semifinal, o Vasco encarava o Avaí de Santa Catarina, fazendo a primeira partida no Rio, e olha que foi um jogo duro. O Avaí saiu ganhando por 1 a 0 e o Vasco, aos 47 do segundo tempo, com gol de pênalti, empatou o jogo através de Diego Souza. No jogo de volta, se esperava uma dificuldade muito grande, já que o Avaí tinha jogado bem em São Januário. Mas, para surpresa geral, o Vasco despachou até com facilidade o Avaí, vencendo por 2 a 0. Logo de cara, aos 5 do primeiro tempo, o Revison fez um gol contra de cabeça. E aos 34 do primeiro tempo, o Diego Souza, numa cavadinha espetacular, fez o segundo gol. E assim o Vasco ia à final da Copa do Brasil, desta vez encarando o Coritiba. E no dia 1º de junho de 2011, Vasco e Coritiba se enfrentavam em São Januário. E o Vasco venceu com um gol de Alexandro aos 5 minutos do segundo tempo, dando uma vitória magra por 1 a 0. O Vasco ia assim para o jogo decisivo do dia 8 de junho para a capital lá de Curitiba, para encarar o Coritiba, tendo a vantagem do empate e até mesmo podendo perder por 1 gol de diferença. E o que aconteceu? O Vasco perdeu por 3 a 2, mas conquistou a Copa do Brasil. Os gols foram de Alexandro aos 11 do primeiro tempo e Éder Luiz aos 12 do segundo tempo, aquele gol espírita, um gol que até hoje ninguém entendeu como é que aquela bola entrou, o goleiro passou direto
e ela foi para o fundo das redes, graças a Deus, e o Vasco conseguiu ser campeão da Copa do Brasil. Bem, minha gente, essa era a homenagem do Radar Vascaíno aos 10 anos da conquista da Copa do Brasil pelo Vasco da Gama. Espero que dias melhores possam vir e que novas conquistas possam acontecer para que o nosso clube e torcida possam estar em harmonia e bem feliz. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações, deixe seu like, comenta, compartilha e ajude o canal a crescer se tornando um membro. Um forte abraço para você e a gente se vê a qualquer momento. Valeu!